O Instituto Samuel Klein nasceu logo após o falecimento do meu avô. Eu acho que eu e meu irmão, a gente tinha a noção da nossa responsabilidade de manter o legado intangível do Samuel. Ele dizia: quanto maior o seu privilégio, maior a sua responsabilidade. A gente já tinha muita paixão por esse tema e eu acho que a gente teve a responsabilidade de se organizar para que a filantropia fosse feita com o olhar do século XXI. Quando a gente olhou para o escopo, para todo o trabalho de filantropia dele, realmente era uma feira filantrópica, e que nos dá muito orgulho, certamente. Então a gente tentou organizar e depois de uns 3 ou 4 anos a gente definiu os nossas áreas de atuação, que é tradição e cultura judaica e educação com recorte em primeira infância. A gente se entendeu como um instituto grantmaker, que é um instituto que aporta em projetos sociais já existentes. O Brasil tem ONGs que fazem trabalhos inacreditáveis e que a gente não precisa de mais uma, criar mais uma. Para você ter um instituto, você trabalhar com impacto no terceiro setor, é foco e recorrência. Tem essa parceria de trabalhar em rede, capacitar todas essas ONGs que a gente trabalha para que elas sejam cada vez mais independentes. E o Instituto é um motivo de grande orgulho, tanto para mim quanto para o meu irmão, que a gente vem trabalhando e cada vez mais se dedicando a ele.